Hey, amigos! Aqui é Faluga de Nós trazendo mais vídeo para vocês e hoje, meus amigos, mais um episódio da nossa sexta-feira 13. E hoje estou jogando aqui com mais uma nova personagem utilizando a DLC, que é a personagem Atlética. Então, se você já é aquele amigo do canal, deixa ó, o like sensacional, beleza? Essa personagem aqui, ela tem bastante velocidade, ela é muito leve, é bom jogar com ela para fuga, né? Só que ela não é boa para conserto de carro, ela é 2/10, galera. Mas eu acho que ela tem bastante força também, se eu não estiver enganado. É uma personagem boa, mas não é uma personagem que eu costumo jogar tanto. Mas a leveza dela já me agradou bastante. Tá, deixa eu ver se eu encontro mais itens aqui. Nossa, ela corre demais, meu. Ela é muito boa pra correr. E ela tá com roupa de salva-vidas, né? Muito legal a roupa dela. Tá, tá um pouco lagado esse server aqui, né? Acho que tem um pouco de lag nesse server. Mas eu acho que vai estabilizar logo logo. Deixa eu pegar o mapa aqui que é muito importante. Beleza, pegar spray que é importantíssimo. Aqui tem o que? Um rádio, né? Tá, deixa eu desligar isso daqui, ó. Não sei nem se fui eu que liguei, viu? Eu acho que sim. Desliga. É, fui eu que liguei. Eu tinha esquecido de desligar. Desligar, né? Porque não faz sentido deixar ligado já chamar a atenção do Jason. Não é bom assim, né? Eu não sei se esse Jason é bom. Ele tá jogando com o primeiro Jason. Aí eu já não sei se é retrô, se é o Jason básico mesmo. Eu não lembro qual é a parte, acho que é parte 3 esse Jason. Eu não me recordo. Eu esqueço as coisas fácil, até porque eu não fico estudando sobre o Jason direto, né? Ó, canivete, só faltou um petardo pra ficar, ó, full pistola, mano. Outro spray? Beleza, quem sou eu pra reclamar, né? Quem sou eu? Oxe, já tá ligando pra polícia? Fácil assim? Nossa, a voz do Tommy tá diferente. Jason is here. Jason que não sei o que lá. Mas o cara já virou o Tommy? Não, não é o Tommy não. É outro cara. Deve ter sido... Quem foi? O Adam? Quem é esse daqui? Ah, esse daqui é o... Adam Palomino? O roqueiro? Tá, galera. Deixa eu fazer então uma coisa. Os dois carros estão aqui próximos. Eu acho que o carro azul é esse da esquerda. Eu não sei porquê, mas eu tô achando isso. Ah, miserável, acertou. Prendeu com quem, miserável? Tá, agora eu preciso achar então peças de carro. A menina, o cara colocou a gasolina no carro amarelo. Uma grande falha, porque pode acontecer um bug de faltar peças de carro. E essa gasolina seria pro carro azul, né? Mas é a vida, né, galera? Fazer o quê? Vamos ver, eu acho que a bateria deve estar nessa casa aqui, ó. Será que está aqui? Sabia que ele tinha trancado a porta. E aí? Ô louco, mano, cuecão de couro! O cara simplesmente é o cuecão de couro. Poderia ter risada aqui, né? Poderia ter risada, tipo... Seria da hora, né? Mas não tem. Ó, a galera já tá vasculhando essas casas aqui. É importantíssimo vasculhar essas casas, porque você pode encontrar a chave lá e também peça de carro, galera. Ora bolas, se nós não temos aqui o famoso Jason. Tomar cuidado, porque eu não sei se esse Jason é bom ou é ruim, né? Aí eu fico zoando, o cara é bom, aí me pega aqui na perseguição e é GG. Vai. Ora, ora, temos alguém nervoso aqui. Tá vendo só? Por isso que eu falo, mano. Não... Tranca essa porta, né? Já que tá aberta a porta ali. Tá, já percebemos que o cara tá revoltado, quebrou todas as janelas, né, mano? Deixa eu pular aqui. Deixa eu vazar daqui, porque ele tá querendo entrar lá, né? Tá, eu vou correr pra essas casas de cima aqui, galera, porque eu acho que a gente vai fugir com a polícia hoje, hein? Polícia. Mas se fugir de carro, é GG também, né? Igual do último episódio, nós consertamos o fusível, né? A caixa de telefone, ligamos pra polícia, mas nós fugimos de carro. Foi frenético, mas foi sensacional aquela partida. Eu adorei, meu. Que eu joguei com o... Qual que é o nome dele mesmo? Que é o ursão peludo lá. James? Não, o Kenny. O Kenny. Que é esse daqui, ó. Esse ursão peludo aqui, ó. Olha lá. Deixa eu ver, ó. Quer ver, ó? Pare! Nossa senhora! Nossa senhora, mano. Vaza daqui, vai. Vaza daqui. Vai, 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 vai. Vaza. Vaza daqui, vai. Ó pra você aqui, ó. É,
peraí. Ó. Quietinho. Abaixa a bola aí, amigo. Abaixa a bola. Ó. Cadê? Não. Que mais? Deixa eu ver aqui. Quietinho, fica quietinho. E galera, mais uma vez, para você utilizar os emotes, você segura o V e não clica. Você só posiciona o mouse em cima e ela já vai usar, entendeu? Antigamente eu ficava clicando. Então, o que aconteceu? Eu usava a arma, então não precisa. Posicionou pra cima, entendeu? Então, deixa aquele joinha. Eu acho que a animação das meninas de dar like é muito mais legal, tipo, dar o joinha. Eu acho bem bonitinho. E aí, ursão peludo, o que, que você quer, ursão peludo? Esse ursão peludo é um barato, né, mano? Esse cara só fica aqui, mano, com esses pelos pra fora, achando que... Hã? The floor. The floor here. Take this. Sorry. Take this spray. I have three. I have two. Take the water. Eu não preciso usar. Olha o outro lá. Olha o outro lá, mano. O cara. Nossa, mas que partida fácil, velho. O Diz não tá conseguindo matar ninguém. Cê é louco, mano. Mamou com açúcar. Fácil demais. Deixa eu ver. Onde que pode estar a casa do Jason nesse mapa? Eu acho que aqui, né? Aqui eu tenho certeza que spawna. Eu já vi várias vezes aqui. Mas eu acho que aqui também, galera. Não tenho certeza. E vou até dar uma vasculhada. Quem sabe, né? Wednesday Adams. Nome interessante. Wednesday... Ah, não. Aqui não, galera. Aqui eu já não sei, né? Se pode ser aqui também. Onde será que a polícia vai spawnar? O carro de dois lugares já... Ah, bem longe, tá vendo? O carro de dois lugares... Ele está spawnado já com as coisas já, né? Falta só a chave. Eu quero ir com todo mundo. Deixa eu chamar eles. É... Ok. Vai. Vamos lá, todo mundo correndo devagarzinho. Olha que da hora, mano. Parece índio, ó, saindo da floresta. Parece uma tribo... Ó, o outro batendo no vento ali, mano. Aquele ali tá sobre... como que eu posso dizer? Sobre coisas químicas, ó lá. Aquele ali tá sobre coisas químicas, o de trás ali, ó. Ih, quem será que vai ser o sorteado? Oxi, eu cliquei pra tirar, não foi. Easy! Toma na sua cara, Jason! Yeah! O cara deve estar pistola. Só que ele vai ficar mais ainda. No rosto não! Deixa ele me pegar. Me pega, Jason. Ô, louco, mano! Que violência! Dá pra... Aê! Vamos lá. Ganhar mais XP, né, galera? Me curar. Agora eu vazo. Didi! Foi fácil demais. Foi fácil. Easy peasy lemon squeezy. Easy peasy lemon squeezy, galera. Essa partida foi muito fácil. Sensacional, mano. Eu quero ver até quanto de XP eu fiz. Apesar que eu não consertei o carro. Eu só enfrentei o Jason mesmo, né? Ixi! Quase morreu. Foi querer... Ah, foi fazer graça. Quase morreu pro Jason, ó. Ué. Eu tinha esquecido disso. Que... Ué. Ih, o cara ficou ausente, mano. Será que ele vai fugir com a polícia? Eu não sei agora, tô com dúvida. Olha lá, ó. O cuecão de couro, galera. Agora o cuecão de couro, hein? Vamos ver o cuecão de couro. Vamos ver. Esse daqui vai fugir com a polícia também, ele tá do lado. O cuecão de couro de Bro Jason. Caramba, mano. Com essa saliência também aí. Essa bundinha de... Essa bundinha flácida aí. Com essa borracha aí. De azul, né? De azul não, azul, né? Só azul. Ô, dá um tiro no Jason pelo menos pra ganhar um XP. Cadê o Jason? Cadê o Jason? Ih, o Jason bugou, galera. É, foi uma partida bem fácil. Eu gostei muito dessa partida. Até porque eu não conheço muito essa personagem. Então não sei se ela é boa. Em relação a fugas, assim. Eu acho que eu dei sorte. Porque ela pra conserto não é tão bom. Então se eu tivesse sozinho, eu não daria sorte. Ou daria sorte, talvez, né?
Tá aí, não sei. Acho que tá mais pra 70% de azar, porque até ela consertar, o Jason poderia me pegar, né? Então, não sei. Mas pra fuga, ela é ótima, galera. É muito leve essa personagem. Uma recomendação aí pra vocês. Mas é isso então, meus amigos. Vou ficando com esse episódio por aqui. Level 66, 1267 XP. Muito obrigado. Até a próxima, então. Um grande abraço e falou!